Sou terapeuta holística, trabalho na parte sensitiva. A minha ferramenta de trabalho são os acordos espirituais. E eu auxilio, então, as pessoas a chegarem aos seus objetivos, fazendo o seu autodescobrimento e também o seu autodesenvolvimento. Como que eu cheguei aqui no Criadores de Mudança? A Michelle Vernier, como sempre, muito acolhedora, me convidou para fazer parte desse projeto maravilhoso, onde a gente, através do conhecimento que ela traz, através de reflexões, explanações e compartilhamento, nós no grupo nos unimos num propósito muito grande, que realmente é o de fazer a diferença, não só para nós, mas fazer diferença para um todo, positivamente. Então eu agradeço imensamente o convite, faço muito gosto de estar nele. Estou participando de projetos já, junto dos meus amados, da minha família espiritual, e juntos fazemos parte de uma missão que é grandiosa. Então, se você sentiu curiosidade, venha junto conosco, participe desse projeto, seja um criador de mudança. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Um beijo grande no coração, venha conosco, gratidão, Mi, por aceitar a mim, mas a todos aqueles que fazem parte dessa grande família, criadores de mudança. Eu sou uma criadora de mudança, e você? Vem pra gente, vem com a gente. Já. Beijo grande. Gratidão.